Salve, tribo! Passando para pedir para você se inscrever no canal, porque ajuda bastante a gente. E não esqueça de deixar o like, um bom vídeo para nós. E o cara, muito se fala, velho. Teve uma rivalidade boa. Continuaremos, velho, a rivalidade, tá ligado? A batalha vai ficar dentro do campo, velho. Criou-se essa rivalidade aí, grande, né? É importante. Cara, para pra pensar, né? O DJ, nosso amigo DJ Mário. Pô, velho, eu nem conhecia, velho. Pra ser sincero, eu achei que era DJ mesmo, com todo respeito, né? A gente é um outro universo, os caras não conhecem nós direito, nós não conhecemos os caras direito. Depois que me explicaram que nem DJ era negócio do FIFA e tal, né? E aí, mano, é estouradaço, velho, estouradaço lá. É argentino, é espanhol, é uma união sinistra, eu não sei até agora, velho, né? Ele é meio espanhol, mas tem jeito de argentino. Não sei, velho, é DJ, não é DJ, e beleza. Só que os caras lá, estouradaço, desde lá de trás, velho. E o pessoal gosta, velho. E esse Ultimate Mostly é um dos times mais famosos do negócio. É um dos times mais, né, casca grossa. O cara é um dos caras mais populares aí, né? Foi de em transmissão, foram os maiores números lá. Beleza, hein, arroz doce? Beleza. E aí? Que beleza, hein, arroz doce? Cara, quanto impacto. Ele não tava bem na partida. Tava papo de 4/4, assim. Os últimos rounds aí. E aí, criou-se uma rivalidade. Rivalidade ótima pra todo mundo, né? Amigos, amigos, rivalidade à parte. E é isso, nem sei o que ia falar, velho. Mas é meio isso, velho. Na próxima vez que a gente se encontrar dentro de campo, o bicho vai pegar, velho. Mas fora de campo, diga não à violência, né? Diga não ao racismo, diga não a isso, a tudo aí, né? Diga não às drogas também, né? E aí, eu acho que ficou uma situação que ninguém conhecia a gente direito lá, né? E aí, é o que eu falei, velho. Nos lugares é ofensivo fazer um choro, em outros lugares é ofensivo não saber de futebol, e vida que segue, né? Agora, que eu ia falar? Fora isso... ficou-se uma situação que parecia que a gente era mal ganhador, tá ligado, velho? Não é? Mal ganhador, pô. Aí, de repente, que eu acho que aconteceu, velho? O pessoal foi vendo a realidade, velho. E nós, o time del Pueblo, olha aí o Hopes, último round do primeiro tempo, hein? Último round, WD, cara, que amasso do sol, que bonita roda. Demoramos a sentir, mas tá aí a roda, hein? Parabéns, Puguinhas, que acordaram aí, né? Não é nem cedo. Hora do almoço aí em Portugal. O sol vai amassando a face. Que coisa bonita aqui. Olha a roda completa aí. 10-2. Que bonito, velho. E aí, ficou isso, velho, né? Os caras pegam ar. A gente mexeu com uma torcida grande, com um influenciador grande. Aí parecia que nós não sabia ganhar e tal. Mas depois o pessoal foi vendo, velho, né? Que nós é do povo, que nós é humilde. Chegou na final do campeonato. Pô, velho, nós não reclamamos de um A, nós jogou até o final, deixamos tudo dentro de campo, galera chorando depois que perdeu, morta. Vocês vão ver os bastidores, velho. Os bastidores, quando vocês vê os bastidores, é coisa de maluco no que aconteceu aquele dia. E aí, velho, terminou o jogo, nosso sonho dizimado, nossa história ali, né? Pô, ninguém quer ser vice e nós tá lá aplaudindo os caras que ganhou, tá ligado, velho? Todo mundo humilde. Todo mundo aplaudindo o time do Portinos, todo mundo, saca, velho? Tipo, sabendo que deixou tudo que tinha pra deixar. E o pessoal reclamando muito. Aí, que eu acho que aconteceu, né? Dando uma olhada por cima, eu acho que o bagulho ficou louco lá pro DJ. Porque o pessoal começou a ver que não era muito daquilo que tava sem... Aquela narrativa de que nós era folgado, era mal ganhador, era mal... Saca? Aí foi caindo por terra, velho. E aí ficou uma situação que o pessoal começou a ver que, velho, que nós era de boa, saca? Aí, lá no aeroporto, no final, lá no jogo mesmo, ele já tinha vindo, falado assim, pô, velho, valeu, né? Valeu por tudo aí.
vamos ficar de boa, paz. Eu falei, não, pô, tá tranquilo, tudo certo, velho. É, meu time ganhando do seu na próxima vez, continua tudo bem. E aí, depois lá no aeroporto, eu acho que ficou uma situação que até pra dar uma resposta pros malucos lá, porque estavam dando uma charopada na dele. E aí, velho, segue o jogo, velho. Paz nos estádios, a rivalidade volta mais pra frente. E é isso, né? Muita gente quer o K9, parabéns, velho. Foi até onde deu. Obrigado. É isso, velho. Fomos até onde deu, cabeça erguida, velho. Tamo junto, né? Sim. Cara, é aquilo, né? Vai pausando. É o futebol, velho, né? Muito tem se falado assim, ah, Gal, mas faltou ali mais uma hora, mais duas horas. A verdade, rapaziada, é que o time do Portinos não era mais uma, duas, três horas, tá ligado? Eles tiveram um campeonato que foi um campeonato tranquilo ali em relação a... E longe de mim, assim, né? Dizer, cara, são fatos do... F. Olha que beleza, hein? São acontecimentos do rolê, né? O G3X teve uma campanha, velho. Foi uma campanha muito desgastante, tá ligado? Uma campanha muito desgastante, velho. A gente, quando vê, enfrenta o campeão das Américas, Raniza. Aí depois vem o Ultimate Bóstoles, né? Móstoles agora, Paz, né? Paz, Ultimate Bóstoles. Aí, pô, o time do Ultimate Bóstoles, um jogão, um time duro pra caramba, o melhor time da Europa. Não satisfeito. Vem o time da Fúria. Porra, mano, a seleção brasileira, sem maldade, velho, né? Os caras tinham um time que, pô, era muito melhor que o nosso, velho, né? É que aquilo, velho, muito bem estrategista, velho Vamp. A gente, né, acabou utilizando a desvantagem como vantagem. Mas também uma... Pô, quem ia conseguir eliminar aquele time da Fúria, tá ligado, velho? Só o Brasil. Aí, não satisfeito, velho. Chegamos lá no Final Four, enfrentamos o campeão da Europa, velho. O Science, velho. E, pô, partida boa, velho. Só que o Portinos, se você for ver, o X-Bayer era um dos melhores times da competição. E o X-Bayer tomou um cacete, tá ligado? Não era uma, duas, três horas a mais, tá ligado? Era todo um rolê. A gente precisava ter tido uma competição muito mais tranquila. A gente tava muito desgastado, velho. O pessoal tava tudo meio já cansado, lesionado, machucado. O Michael já tava fudido. Todo mundo tava no sacrifício, velho. Então eu não acredito, eu não acho que se desse mais uma, duas horas. Talvez desse mais dois dias, um dia. Beleza, tá ligado? Mas não era mais duas horas, não ia mudar muita coisa, não. Saca? Agora, o melhor de tudo é que a gente entregou tudo que tinha pra entregar, tá ligado, velho? Eu acho que a gente fez mais do que todo mundo imaginou. E futebol, é isso aí, velho. Aquele último lance, a bola podia ter entrado, né? O jogo do Ultimate Móstoles, a bola podia ter batido e ido pra fora do Kelvin. A gente já tava eliminado ali no primeiro jogo, né, dos playoffs. Então, velho, futebol é isso aí, velho, né? Não tem essa história de, ah, é aquilo. A gente sabia a regra, velho. Teve um negócio que eu achei legal, velho, que foi que escreveram assim, velho. Melhor jogador do campeonato. K9. Melhor goleiro do campeonato. Barra. Melhor time do campeonato. G3X. Campeão, Portinos. Cara, isso pra mim, velho, já tá god, tá ligado, velho? Uma hora nós vai buscar. Se eu trago esse título pra vocês, logo de cara, vocês iam já ficar, velho. Pô, não vou mais acompanhar, já sou campeão. O brasileiro gosta de sofrer, velho, né? Nós gosta de sofrer, velho. Então é isso, velho. Daqui a pouco nós busca outra coisa, velho. Mais dribles, maior driblador, Andreas. Melhor técnico, velho Vamp. E aí vai, velho. Pô, falei meio brincando o negócio da lesão, né? Teve gente que pegou até ar comigo. Pô, peço até desculpa a Deus aí. Acabou que cinco... Gal. Vamos cinco ver saiu lesionado da final, velho. F alemão, velho. Alemão, velho. Alemão vai ficar um tempinho aí no gelo, viu?
Acabou que 5 saiu lesionado, velho. Bom dia, Galgal. 38 Bom dia. Meses, obrigado por voltar. Tamo junto. Lembrando sempre do nosso Lorde Salvador Alejandro Gomes. Muito obrigado, viu? Ó, broke ropes. E aí, 6-2, Sal jogando bem, hein? Até o momento, Sal vai fazendo aí, né? Perdeu esse round? Perdeu. Mas aí jogando bem, tá aí, né? Numa boa partida, um bom começo aí de dia aí pra nós, né? Tamo junto, Gal Gal. Tamo junto. Fake. Opa, que é isso, cara? É o fake mid, é o fake mid, fake mid. 6-2, tem dinheiro o time do Sol. Arroz doce aí. Arroz doce, ele joga, hein? Pô, e esse arroz doce, hein?